Playmobil e o incrível mundo de piratas e castelos medievais. Preparem as tropas e subam os portões porque a batalha vai começar. Seja o rei e proteja seu castelo dos invasores, da catapulta e da torre de assalto. Faça sua história em qualquer lugar. O navio pirata está chegando. Defenda o forte dos temíveis piratas invasores e proteja o tesouro. Colecione um fantástico mundo Playmobil. Sunny, diversão em primeiro lugar.